Gente, eu já vi pesquisa enviesada, jogar o candidato pra cima, jogar o candidato pra baixo, principalmente na margem de erro, né? Dar aquela bitoladinha ali, né? Dar uma subidinha no candidato que a pesquisa, que o instituto ou que a empresa que tá contratando a pesquisa tem mais simpatia, dar uma derrubadinha nos adversários e tal. Mas excluir uma pessoa de uma pesquisa, isso aí eu nunca vi, né? A primeira vez que eu tô vendo agora com a campanha do Arthur, né? A XP contratou a IPESP, né? Que é uma empresa de pesquisa, acho que é do Antônio Lavareda, salvo engano, né? Que é inclusive comentarista de política na TV, acho que na Band, e simplesmente não colocaram o nome do Arthur, né? Colocaram o vice-governador, que tá atrás do Arthur, em todas as outras pesquisas. Colocaram outros nomes que também estão atrás do Arthur e não colocaram o Arthur, né? E sem nenhum tipo de justificativa, né? Fizeram uma pesquisa primeiro, a espontânea. Na espontânea não colocaram quem falou espontaneamente do Arthur e na estimulada sequer citaram como uma opção. É uma coisa realmente bizarra. A gente já viu e a gente já sofreu na mão de setores da imprensa e de alguns institutos de pesquisa em 2020, né? Na campanha do Arthur para a prefeitura, em que ele teve praticamente nada de voto útil, porque todas as pesquisas davam ele ali com 1, com 2%. Chegou na urna, né? Abriu os votos, ele teve 10%, praticamente 10% dos votos, né? Vamos falar sobre isso, sobre a campanha aqui no estado de São Paulo, que tá começando e os atores estão começando a se mobilizar. Cada vez mais você vai ouvir falar sobre os pré-candidatos aí ao governo do estado de São Paulo, né? Assim como tá aquecendo a corrida presidencial. Aqui no estado não é diferente, com a grande diferença de que o desenho, o cenário aqui no estado tá muito mais indefinido do que o cenário nacional. Vamos falar sobre isso, mas claro, não sem antes você, dentro daquela margem de erro do Ibope, clicar aí no botão de se inscrever no canal, no sininho para receber as notificações, fazer aquela pré-matrícula já na Academia MBL, é gratuito, aula magna gratuita, teste de personalidade gratuito também, é só você entrar aí no link na descrição e entrar no nosso Discord. Nosso Discord tem vários memes, tem sugestão de projeto de lei, se você quiser enviar pelo nosso Discord, dá para você fazer uma call lá com seus parça, enfim, entre aí no nosso Discord, o link também vai estar na descrição. Telegram também, sempre bom, você que quiser receber tudo aí em primeira mão. De vez em quando sempre mando um áudio tal, falando do que eu tô fazendo no dia. Bato um papo com o pessoal que tá lá no Telegram, entrem aí no Telegram também. E muito em breve vamos fazer os famosos grupos de Zap Zap. Muito bem. O que aconteceu é realmente muito bizarro, né? O IPESP simplesmente não colocou o nome de um dos candidatos, né? E um dos candidatos que pontua, e não é uma pontuação insignificante, né? O Arthur, dependendo da pesquisa, varia aí de 5 a 9%, né? Uma pontuação bastante decente para quem tá começando uma pré-campanha agora e quem nunca disputou o governo do estado, né, frente a vários outros que já disputaram. Então colocam o Alckmin na pesquisa, que foi um tempão governador, colocam o Márcio França na pesquisa, que foi um tempão vice-governador e foi governador, colocam lá o Rodrigo Garcia, que é vice-governador na pesquisa, colocam o Tarcísio, que é ministro de estado, tem a visibilidade dada pela esplanada dos ministérios, enfim, colocam vários nomes ali, o Haddad também, outro nome que é colocado ali para disputar a eleição aqui em São Paulo com apoio do Lula. O Márcio França muito provavelmente não vai conseguir, né, fechar esse blocão de esquerda pra disputar a eleição, porque pra vocês entenderem, né, a articulação do França é, bom, vou colocar, tirar o Alckmin da disputa, colocar o Alckmin como vice do Lula, o Alckmin me apoia, e aí o Lula também faz com que o Haddad abra mão da sua candidatura e um grande bloco de esquerda, PDT, PT, PSB, me apoia aqui pra candidatura do governo do estado, e o Márcio França, como foi bem votado, né, nas eleições de 2018 pro governo do estado, não ganhou por pouco, tá bem posicionado nessas eleições também, como uma espécie de anti-Dória, que é a imagem que ele construiu ao longo da campanha de 2018, e dessa vez ele quer agregar a imagem de anti-Dória com a imagem de candidato do Lula, né, aproveitando que o Lula tá em primeiro nas pesquisas, ele acredita que com o apoio, com a sustentação da esquerda, ele possa vencer as eleições, mas eu duvido muito que isso vá acontecer, porque o PT, ele é um partido hegemônico, o PT é um partido que sempre quer ter a cabeça de chapa, ele não vai abrir mão no principal estado do país, né, no maior estado do país, e ter uma candidatura, né, e lançar uma cabeça de chapa. Uma coisa é o PT abrir mão no Rio de Janeiro, por exemplo, que não tem nenhum nome expressivo do PT no Rio. O PT é muito fraco no Rio de Janeiro, né? O PT e o PSDB sempre foram muito fracos no Rio. O Rio sempre foi mais MDB, PSOL, né? Outros partidos que, em São Paulo, por exemplo, PSOL não tem tanta expressão, mas no Rio é realmente muito mais forte do que aqui, né? Curioso ver essa... Como você tem uma diferença, né? Em São Paulo, a tendência é que a esquerda seja mais chão de fábrica, né? Seja mais trabalhista, seja mais sindicalista. No Rio de Janeiro é uma esquerda mais de pautas comportamentais, né? Uma esquerda mais identitária, uma esquerda mais voltada... É uma esquerda mais rica, né? Do que a esquerda paulista ou esquerda de outros estados, né? Menos voltada pro trabalhismo, pra pautas do trabalhador do chão de fábrica e mais voltado pra pautas como racismo, como homofobia, né? Pautas de questão sobre lugar de fala, sobre racismo estrutural, né? Uma coisa que eles têm falado muito aí recentemente, né? É um perfil diferente e justamente por isso o PT não cresce no Rio de Janeiro, apesar de já ter governado o estado, né? Então, de todo modo, né? Tá mais ou menos desenhado nesse campo assim pro Márcio França. Também
tem um desenho no campo ali, Tucano, né, que é meio que uma disputa ali do Márcio França com o Rodrigo Garcia, com o Alckmin, todo mundo disputando esse espólio aí do Tucanato paulista, mas essa polarização, essa, digamos assim, essa supremacia do PSDB, né, nas eleições paulistas, ela tá ameaçada pelo fato de que os votos hoje estão muito mais dispersos, né, os votos hoje estão muito mais espalhados e o Tucanato tá muito mais dividido do que jamais esteve. Então, tem no jogo o Alckmin, que é do grupo dos Tucanos, né, sempre foi, por mais que saia, né, ainda é o mesmo eleitorado, Rodrigo Garcia, PSDB, o Márcio França também, PSB, mas que sempre foi de governos PSDB, então eles nunca tiveram tão divididos assim, e é uma coisa que eu tenho dito, né, estrategicamente essa é uma eleição em que a gente tem uma oportunidade histórica de tirar a hegemonia do PSDB do estado de São Paulo, e a gente vai com certeza sofrer todo tipo de boicote, todo tipo de ataque em razão disso, né, se a gente já apanha dos bolsonaristas pela oposição sistemática que a gente faz ao governo federal, dos petistas pelo impeachment, toda a nossa trajetória, toda a nossa história, agora também dos tucanos pelo enfrentamento que a gente vai fazer no estado de São Paulo, né, no estado que sempre foi dominado, né, foi até apelidado de Tucanistão, e sempre foi dominado pelos tucanos, pelos políticos tucanos, não porque o paulista tem grandes convicções de votar no PSDB, mas porque o PSDB sempre foi alternativa ao PT, e num voto antipetista o PSDB sempre cresceu, mas essa hegemonia de combate ao petismo do PSDB, esse monopólio, né, não é nem hegemonia, esse monopólio do combate ao petismo, né, combate ao petismo, falar tucano que tá indo pra ser vice do PT, é foda, né, mas esse monopólio ali da anti-esquerda, do anti-PT, tá acabando, e justamente por isso existe uma disputa agora, e que a gente vai precisar, né, mais do que nunca, principalmente com o Lula fortalecido, com o petismo fortalecido, vencer o estado de São Paulo, ter um governo de direita, ter um governo liberal no estado de São Paulo, pra ser um núcleo de resistência, inclusive ao avanço aí do PT em outros estados e no governo federal de maneira geral, né, então é isso, é um boicote bizarro, é um boicote absurdo, né, infelizmente não há nada que a gente possa fazer sobre isso, porque como não é período eleitoral, eles não são obrigados a adotar critérios objetivos, né, pra saber que nomes vão ser citados, que nomes não vão ser citados, não tem registro formal de candidatura ainda, então, né, eles podem colocar não candidatos, candidatos, quem tá afiliado, quem não tá afiliado, quem é pré-candidato, quem não é pré-candidato, o cara basicamente registra a pesquisa no TSE e coloca o nome de quem ele quiser, né, se ele quiser pôr o nome do Zezinho da esquina, ele coloca e sem colocar, sei lá, vamos supor que o Dória estivesse disputando a reeleição, se ele quisesse não colocar o nome do atual governador que estivesse disputando a reeleição, ele poderia não colocar, é uma coisa meio esquisita, né, que a legislação aí sobre pesquisas permite, mas enfim, não há nada legalmente que a gente possa fazer sobre isso, mas politicamente é óbvio que a gente precisa apontar e denunciar esse boicote claro, né, de sequer colocar o nome do Arthur nas pesquisas, né, e fazer com que os votos que iriam pro Arthur na estimulada inflem a votação de outros candidatos, né, pro governo do estado, excluindo completamente o Arthur do debate. Não vamos deixar que isso aconteça, vamos continuar fazendo barulho, vamos continuar trabalhando na pré-candidatura do Arthur, dessa vez nesse ano não tem desculpa pra não ter debate, né, como 2020 as grandes emissoras se negaram a promover debate político, né, nas televisões e tal, com a desculpa do Covid, que é uma desculpa esfarrapada, porque dentro do ambiente controlado, você tem como saber, fazer teste antes pro cara, né, saber se ele tá infectado ou não, se ele tomou vacina ou não, dessa vez não vai ter essa desculpa, eles vão, as emissoras vão, claro, por audiência, querer fazer o debate presidencial, querer fazer o debate pro governo do estado, e não vai ter como fugir do Arthur, debatendo e mostrando substância, e mostrando proposta, e mostrando programa, coisa que a gente nunca viu pro estado de São Paulo, pela primeira vez, vamos ver gente debatendo plano de governo, como a gente viu o Arthur debatendo o plano diretor e as questões municipais em 2020, agora pra 2022 o plano é o mesmo, ter o plano de governo mais robusto, os outros vão querer copiar, como copiaram em 2020, mas é claro que a gente vai ter muito mais propriedade pra falar, e vamos levar essas propostas pra vencer o governo do estado de São Paulo, e também fortalecer a nossa chapa de deputados federais e de deputados estaduais, que o legislativo é fundamental, tanto aqui pro parlamento paulista, como pro parlamento federal, seja pra dar uma sustentação, né, seja pra ajudar a aprovar reformas, né, se o Moro for eleito, por exemplo, seja pra fazer uma oposição dura e firme contra o governo petista ou contra o governo bolsonarista que eventualmente chega ao poder. Beleza, gente? Um abraço, até mais.